Voltamos com o segundo bloco do programa Papo Esporte, recebendo aqui hoje no programa, né, a Leia, né, da Liga e candidata a presidente da Liga Desportiva, e o Anderson, presidente da Demogoro, torcedor do Democrata. Ô, Leia, você já disse que a eleição acontece dia 21 de Janeiro, janeiro, né? Caso você seja eleita, o que você pretende aí mudar? Se você pode antecipar alguma coisa, caso você seja eleita? Projeto que a gente tem é informatização da liga, né? A gente tem que criar um site, tem que estar deixando os clubes nossos em dia, mostrando a transparência, buscar fundos, buscar meios de estar ajudando a categoria de base, que é a categoria que tem que ser trabalhada para que no futuro próximo nós tenhamos jogadores amadores e juniores possam até vir a servir o nosso democrata. Eu quero trabalhar sim, mas trabalhar dentro dos meus limites. Eu não posso prometer uma coisa que eu não tenho certeza se eu vou conseguir. Então, a única coisa que eu posso prometer é a transparência e, com certeza, a informatização da liga. Tá aí na questão do futebol, provavelmente, dos campeonatos, né, locais aí. O que que você está pensando no seu projeto? Projeto é dar continuidade, né? O trabalho que o presidente começou e tá dando uma pincelada num outro campeonato que é o meu desejo de estar inserindo também, né? O esporte especializado no calendário do anual de Sete Lagoas, da Liga, que é uma coisa que eu acho que é um pouco complicada, mas se bem sentado e bem pensado com as pessoas a quem de direito, nós vamos conseguir estar fazendo sim um calendário versátil para o ano de 2011. Eu lembro que algum tempo atrás houve um campeonato que fez muito sucesso, era o Sub-17. Isso. Você me falou em off que pretende também retomar com esse campeonato, né? A gente tem que estar promovendo, né? Sub-15, sub-17, categoria de base é o segredo hoje no futebol. Em si, em qualquer esporte, você tem que trabalhar a mente da criança desde o berço, para ela estar se adequando ao tempo, se adequando à alimentação, ao espaço e, principalmente, mantendo essas crianças longe das drogas, longe do mundo cruel que nos é colocado hoje à mostra. Sem dúvida. Você falou aí com relação à divulgação, e realmente eu entendo que é muito importante a divulgação. Tem mesmo que mesmo se o nosso amigo Prechetes, como você também é nossa amiga, Com você que foi certeza. eleito, você, preocupar realmente com a parte de comunicação, que às vezes a gente sente falta de notícias, né, sobre futebol local. E prova disso é a Demogoro, que eu sou testemunho, que eu sempre acesso o site da Demogoro lá. E é um site hoje, né, Anderson, um sucesso, né? Um site muito bem acessado. E você pode até, melhor do que eu, falar sobre o site. É o trabalho que a gente começou assim, né, com o intuito de divulgar, né, as atividades que acontecem na Arena do Jacaré e ao mesmo tempo pegar carona também e divulgar o Democrata, não, né, para Minas Gerais, para o Brasil inteiro. Então você vê que lá no site a gente tem uma página lá, né, links exclusivos sobre a história do Democrata, notícias do Democrata. Então, se você estiver lá em Manaus e quiser saber a notícia do Democrata, você sabe. E eu tô lá também, todos os jogos que eu tô, né, trabalhando na Federação Mineira nesse período aí, eu observo que é a única fonte de acesso a coisas da cidade, porque eu não Não. vejo ali nenhum folder, nada ali a mais Não, sobre o tem. Democrata e nem sobre a cidade. Muitas vezes, assim, durante esse decorrer desse final de ano, a gente recebia, assim, que a gente tem telefones lá de informação, né? A gente ligando do Paraná, de São Paulo, do Santa Catarina, pedindo informação de hotel, como é que chega na cidade, entendeu? Então, assim, tem tudo lá no site, mas se a pessoa gosta de conversar com alguém, pedir uma opinião, né? Pedir uma informação, sabe? Ah, eu vou por onde eu chego, ah, com quem que eu falo a respeito disso. Então, assim, foi um canal de informação que funcionou, né? Dentro do É possível, sucesso. dentro do possível, a gente, né, ia coletando as informações até da mídia de BH, acrescentando alguma informação da assessoria de imprensa da Dengue, né? O pessoal muito atencioso com a gente, deu para deixar o público bem informado, né? O pessoal que acessar o site está bem informado do que realmente vai acontecer na Arena do Jacaré. E tem uma parte interessante lá que é um link lá que deve ser bem acessado, aquele te vi na arena, né? Tem fotografias, né? É um trabalho diferenciado que a gente fez, né? Porque hoje em dia, muitas vezes, né, muitas pessoas já frequentaram o Mineirão, né, só acha perigoso estar lá com a máquina digital, tirar foto deles dentro do campo, e o pessoal gosta de registrar a presença deles. Então a gente, né, dentro do possível, a gente faz um trabalho nas arquibancadas, registrando as famílias, né, os casais de namorado, amigos mesmo de torcidas organizadas juntos, e postando no site para depois a pessoa, né,
recuperar essa foto. Muitas vezes, assim, já vi o pessoal pôr as fotos no Orkut, deu mandando por e-mail para amigo. Então, foi uma coisa muito bacana e ajudou a divulgar o site. E foto do jogo em si também. E foto do jogo em si. Então, fotos, assim, diferenciadas um pouco, né? Porque sempre esses sites de esporte, eles têm 5, 6 fotos só do jogo, não tem aquelas coisas assim... Né, uma sequência ali do que foi acontecendo, entendeu? De lances que muitas vezes a câmera não pega, né, uma transmissão que você registrou ali em foto, né? Então foi um trabalho muito interessante que com certeza nós vamos dar sequência agora, né, no Campeonato Mineiro, com o Brasil, e fazendo a cobertura completa de todas as atividades que tiver na arena. Muito bem. Eu até sugiro, se você me permite, o Léo, você... Né, caso seja eleito aí, pegou uma opinião com antes aí, realmente não, o site é demonstrando que entendo o assunto, me interessa. É interessante, igual no caso dela informatizar ali, que isso é muito importante, porque eu mesmo busco muita informação no site da federação, deu muito, busco muita informação no site da FBF, até no site da Comebol eu entro. Entendeu? Então hoje sites são as coisas assim, todo mundo já focou para site. Entendeu? Ninguém quer vai em banca para comprar jornal, você tem a informação ali na tela do seu computador, na hora que você está numa folguinha do trabalho sem ter acesso. Entendeu? Então, até mesmo com relação ao que você comentou aí, com relação a divulgar o que a liga faz e tudo, a pessoa tendo um site que ela entra ali, ela sabe onde que vai ser os jogos, em qual campo, o horário. Até o jogador dentro de casa, não sabe entrar, onde vai ter jogo da liga hoje? Entra no site, vê, entra o carro, vai lá prestigiar. Muitas vezes a pessoa não vai que não sabe. Tá passando na porta da beira de um campo do Eucalipto, lá tem dois times jogando e nem sabe que time que é. Entendeu? Mas você tem um site para acessar e saber, ah, não, é domingo cedo, tem um jogo no Eucalipto lá, torneio tal, time tal. Entendeu? Eu me disponho, tanto ela, né, seja quem for presidente, a pôr um link no site da Arena também, para o site deles, da Liga. Entendeu? Que isso aí fica interligado, a pessoa entra no site da Arena, né, para ver informação de futebol, vê um link lá da Liga Atlética. Ah, é futebol local. Futebol local, a gente cria um linkzinho lá, igual tem lá dos 7 dias, tem vários links. O pessoal entra no link, vai para o seu site, fica bem informado. Hoje em dia a informação funciona assim, com parcerias. É, com certeza, né? Desde já a Liga agradece. Ô Leia, eu também estou sabendo que essa disputa aí, entre aspas, né, entre você e o nosso amigo, o presidente lá, o atual, né, o nosso... Agora esqueci o nome dele, né? Prechetes. E ele não tem novo briga nenhuma, né? Vocês vão, inclusive, se caso você não seja eleito, tem até a possibilidade de você continuar na liga, né? Como está no momento, né? É, a gente optou, né? Cada um seguir seu caminho e defender o que acredita. Ele defende o que ele acredita, eu respeito, né? Porque tem 22 anos que ele lá está na liga e tem feito um trabalho a duras penas, porque a gente sabe que o poder público não tem... E futebol não é fácil. Não é fácil. Então, eu tenho os meus projetos, não escondo de ninguém, que anseio sim ser presidente da liga, mas jamais brigar com ele por causa da liga, não. Porque eu falei que você deu sua vida para a liga. Nós temos que fazer ela andar para a sua vida ter um sentido. E eu só me propus, né, lancei o meu nome, porque eu tenho sangue novo e ele me fez acreditar em mim. O potencial que eu tenho, ele achou esse potencial em mim. Então, se ele mostrou para mim que eu sou grande o suficiente para estar do lado dele, eu sou grande o suficiente para estar gerindo a liga também juntamente com ele. Tá, e nessa campanha sua aí para pleitear esse cargo de presidente da liga, você sofreu algum preconceito, sentiu... Porque no meio esportivo, né, a predominância aí é homens, né? É, por incrível que pareça, eu fui bem recebida pelos clubes, quando fui mostrar as minhas propostas, mostrar os projetos. Eu fui bem recebida, eu fiquei até feliz. O pessoal achou importante, interessante que eu, enquanto mulher, me interessasse para o andamento do futebol de Sete Lagoas e do esporte em si. E eu fiquei muito feliz, né? Se eu fui recebida de braços abertos, é porque alguma chance eu tenho. Sem dúvida. Ô Anderson, como já é tradicional, né, do Demogoro, juntamente com a Associação Amigos Democrata e mais a Raça Alvirrubra, nesse final de ano parece que ela promoveu mais um evento aí beneficente, né, um Natal. Né? A turma lá, junto com a Associação e o Fabiano mesmo da Raça, né, todo ano, junto com a Demogoro, propõe essa parceria que a gente faz para poder arrecadar mantimentos, esse tipo de coisa no fim do ano, né. Esse ano foi diferente, né? Foi feito também. Ainda estamos arrecadando, não foi entregue tudo ainda. Mas é uma coisa que a gente faz até assim, para mostrar que futebol, né?
torcida organizada, assim, não é só futebol, ir para campo, bater bumbo, a gente tem um outro lado também. Lado social. Né, um lado social que a gente gosta. Tem um lado de diversão também, né? Eu fiquei sabendo que teve um futebol lá de. O pessoal lá vestido, daquele vestido de mulher, é, tem uma coisa lá. É, agora a gente faz um futebol lá na Lagoa da Boa Vista, né? E esse ano ele teve uma repercussão maior, porque a gente, além da feira de ser na Lagoa agora de domingo, né? Então, assim, o público presente estava, né, bem maior. A gente pegou aquele ônibus lá do break lá e desfilamos na Lagoa. Lá, eu fiquei sabendo, não estava na cidade, mas chegou até a minha informação. É, foi uma coisa muito interessante, muito divertida, muito sadia. Né? Depois a gente fez uma confraternização, né, junto com o pessoal que jogou, com as famílias, com as namoradas. Então, foi bacana. É, realmente. Ô Leila, o nosso programa está terminando, por incrível que pareça. Eu gostaria que você fizesse suas considerações finais, alguma coisa que eu não perguntei, se quisesse colocar aí para o nosso espectador. Não, eu quero agradecer, né, o convite, né, e deixar bem claro, pessoal, que a eleição é para clubes filiados no dia 21 de janeiro, estão todos convidados, que não puderem votar, mas quiserem estar participando da história da Liga, as portas da Liga estarão abertas. No mais, né, agradecer você, agradecer o Anderson, né, pela ajuda que nos foi sugerida e a em público aqui aceitar, né, com certeza. É, realmente. É, boa sorte, tanto para você como para o nosso amigo lá, Luiz Prechetes. Luiz Gonzaga. Né? Obrigada. É, ô Anderson, suas considerações finais, alguma coisa que eu não perguntei, você queira colocar? Não, é só agradecer mesmo o espaço, né? Agradecer a toda a torcida que acompanha a gente, o pessoal que dá força pra gente, né? Os patrocinadores do site, os patrocinadores de camisa, né? Já é tradicional da Demogola, as camisas. Nós não vamos fugir da regra, né? No início do ano agora, lá pra fevereiro, a gente já deve soltar uma camisa nova aí pra moçada, que o pessoal gosta. Né, já passei o carnaval de camisa nova, né, e continuar essa sequência de trabalho aí no primeiro semestre para chegar forte no segundo semestre e apoiar o time que precisar. Né. Então a gente continua fazendo esse trabalho de divulgação através do site, que é o www.arenadojacaré.com.br. Né. Deixar bem claro aqui que o site não é do Democrata, o site é da Demogola. Não é um site oficial do Democrata, é um site oficial da torcida. É, então assim, a gente, né, tem uma certa liberdade de informar lá sobre Atlético, Cruzeiro, América. Muitas vezes já tive reclamações, pessoal, de informação democrática. Só a gente não tem muita informação, porque antes não tinha nem assessoria de imprensa, hoje já tem, né, através dessa nova diretoria. E a prioridade do site era divulgar o que acontece na arena. Então muitas vezes o Democrata não jogava na arena, então não tinha como informar o que estava acontecendo. Né, que a prioridade do site era informar o que acontece na arena. E essa sequência de trabalho é para divulgar a torcida mesmo, para aglutinar mais torcedores, entendeu? Mas não sejam torcedores, mas simpatizantes que no futuro com certeza vão virar torcedores. O trabalho da Demogola é esse. É, e sorte ao novo presidente, né, o Flávio Reis, que o Democrata Futebol Clube. Então, o futebol que é o carro-chefe aí, se Deus o iluminar para ele fazer um bom trabalho, é o que todos nós democratenses queremos. Isso. E aí, com isso, em consequência, a cidade ganha, a Demogola ganha. É, o que a gente puder fazer para ajudar, né, com certeza a gente vai estar lá se empenhando. É isso aí. É, fala mais uma vez, telespectador, para você acessar o nosso site, www.tv7lagoas.com.br, para ver os nossos vídeos do programa Pablo Esporte, no link Programas Locais, tem lá vários vídeos, né, de nossos programas. Ficamos por aqui, até o próximo programa Papo de Esporte.